Ahora un customer that, Mr. BC, sí, Mr. BC. Beltré a boletra coffee para mí, a mí me inda. Sí, Beltré llega acá. Beltré su hora de trabajo está 8 horas. Pero Beltré te llega a hacer un pan, 10 petra coffee para mí. Gaya aquí de mesa. Es un buen café también, buen café. Aquí no te pones de coffee aquí, entonces. Coffee es bueno, el coffee es bueno. Está bom. Anyway, Beltré atrae para mí, me está apreciando chá, y que te llega sumamente trempán. Está dispuesto a traer coffee, pues después que nadie te guarda, sin te guarda, que ahora su hora y trabajo está para comenzar a traer. Pero esto bien especialmente para traer coffee para mí, ahora que te guarda me ainda. Está bom. Se não vamos nos corandas, a ver também nos temos 5 corandas, de maneira turdia de caso. Extra Antilhas, Dagblad Vigilante, última notícia e bala, 75 corandas por diário, mentre nos comprar, para que tu haja aqui que tem como notícia de não. A ver, nós estamos mesmo com isso, nós estamos comprar 5 corandas, e mesmo com isso, como eu te disse, sábado, turdia, nós estamos comprar 5, a ver, eu disse de qual dinâmica eu vou comprar, pero queremos, meu, vou comprar tur 5 e assim eu vou ter bom informado de notícia, vou ter um montão de informação, eu vou ponto de dedo, pois percurava, vou ter 5 corandas, aqui ponemos mesmo na altura de lo que está notícia. Vamos começar com o corando bala. Bala está abrindo a ver, arriba sua portada, detenção para escândalo de corrupção da imigração a choque. Arriba portada também de bala está ilustrada, Dia Nacional de Amtenar Empleado Público, e la revista es slogan para motivar otro para cosechar servicio íntegro y profesional. La arriba portada de Corán Bala. Tien Bala, la nos va arriba página 2. Arriba página 2 está a relatar lo que ayer la basta atención está en detención. Esta revista que era para escándalo de corrupción en la inmigración a shock. Relacionado con ser humano chinês na Atrobe logra a entrada e a detenção de 2 pessoas como acusado para acto de corrupção para que permite para que decorçou. Por espera e desenvolvimento aqui de assina tanto chinês que de repente apresentar no corçou. Não é para fazer negócio só, sino hobby de não para trabalhar em construção e manejo de não negócio. Não. E também se tem gente da bom vinha, agora que não queda claro legalmente que não é obrigação, mas está um outro caso. Que se tem, entre outros casos, a cabine está acusada de tratar coisas e situações para que a comida, para vender, que o povo para comer, que se está comprando, antenar para chegar na permite via de um processo legal e também desenvolver para chegar na permite para carga arma. La atenção ayer, me tenho seguro que para o próximo dia também lota tópico de dia. Vamos continuar com a Corante Bala, nós vamos agora para a página 6. E agora para a página 6, ayer, tem a reunião de parlamento de Comissão Central. Adaptação de Ordenança Nacional de Defensor de Pueblo para mais eficiência e ampliação de sua tarefa. E também se for o lançamento do país, Corsol a instituir Defensor de Pueblo, um instituto que nenhum país democrático não por permitir seu mês de notim. Defensor de Pueblo está a atender que o caminho do governo a falha com o direito de cidadão. De, durante o tratamento, aqui está a senhora Marilyn Moses, que também a expressar seu sentimento rondo de Esaki, um de nós está entre outros. Esta vista, mientras o relato anual de 2015 está de preocupação, mirando com o governo, estava queda sem contestar defensor do povo e estava carecer de colaboração de investigação andando. De rapport a concluir a comportação do governo aqui como onbehoorlijk gedrag. A preocupação, pois, de senhora Marilyn Moses, ela expressou isso aqui também ayer durante a reunião de parlamento. De Corant Bala, nós estamos agora, arriba a página 9, na página 9 do Corant Bala, manifesto para manejo de género entregado ao governo. Isso aqui está dentro do quadro de Dia Nacional de Empleado Público, mas também tem quadro de 10 anos, celebração de 10 anos de organização, Fundação MUA, está muito uniforme armado. E tem quadro
de quadro aqui. Não estava tendo uma conferência também, going forward, sempre para adiante. Não entregar um manifesto no governo de Curaçao, era uma hinta, e sabe que não é assim, depois de a marcha, for the Renaissance Curaçao, caminha a conferência a tomar lugar para Fort Amsterdam. O primeiro-ministro Eugène Rogenaat recebeu manifesto no nome de governo. E também corante bala, e também para a página 9 da hinta. Bandem bala, nós temos uma página só, nós temos uma página 10, hobby gente estava de puntra, pero já não é luna. Está dia 3, está dia normal de trabalho e de escola. Senhora Merlin Alcalá Leita, ministra de Ensinança, Ciência, Cultura e Deporte, informa enquanto celebração de dia de Himno e Bandeira, que está já domingo. Também com orgulho e alegria, nós, André, da semana de Bom Júlio de Curaçao, tudo preparação está canando para uma celebração digna de dia de Himno e Bandeira de Curaçao. De quadro, aqui o Ministro de Ensinança, Ciência, Cultura e Deporte, senhora Merlin Alcalá Leita, anuncia que, apesar que o dia 2 de julho está caindo já domingo, aqui, dia 3 de julho está dia regular de trabalho e escola. Essa aqui conforme a planificação de vacância para o ano escolar 2016-2017, pois. Tem trabalho normal de aluna dia 3 de julho. Isso aí, o que a senhora Alcalá Leita avisa. E também, bala na página 10 de detalhe. Vamos agora, vigilante está abrindo a sua portada, arrestando venezolano venezolanos com arma de candela junto com basta bala riba barco. Corrupção, jefe de admissão e seu colaborador detenê para corrupção de enquadro permite de estadia. Um homem está posto 5 paquetes que estava a contener droga. Ainda, que tu vai riba posto. Está vigilante, está pondo atenção riba particularidade aqui, tem sua edição de água riba portada. Vamos agora para o único na holandesa, Antilliaans Dagblad. Antilliaans Dagblad está a abrir a sua portada com um informe fora de, Trinidad e Tobago e está a relatar a Aruba, vou ter uma portada mais bonita, de pouco da mita está de membro de time de sincronização, landamento. Andonanta na competência Central America and Caribbean Amateur Swimming Confederation na Trinidad e Tobago. Mas é grande mesmo. Então, tem participação de Barbados, Cuba, Curaçao, Guadalupe, Guatemala, Jamaica, Panamá, México e também República Dominicana. Então, essa aqui está, é de Aruba. Para pôr atenção, Aruba de Aruba. Um saludo para Tiara. Conheci um damita Tiara aqui, está lá, não? Me quer saber, piscar mesmo, tem que alumbando agora Tiara está passando. Pero está essa sincronização também mais bonita mesmo. Riba portada de Antilliaans Dagblad também tem mais informação onde não está a expressão de caso aqui de VBC que está vista com estagnação e incrementação de turismo na Curaçao. Tudo isso aqui está motivo para preocupação. Assim, na VBC está vista de um circulário recém. E esta visa que para sombra está aqui porta um desenvolvimento negativo com consequência para a economia, para o bem-estar e também para o trabalho. Sabe que tem um aspecto não que vai ressaltar de um circulário de VBC e Antilliaans Dagblad por atenção arriba suportada arriba aqui. Vamos agora para a página 2 também tem um aspecto que não se chega de papel de dia de nossa edição de E-Notícia está Carmabi, um aspecto que vem de lá arriba riba desarrollo de Oostpunt, to aqui na Carmabi de Antilliaans Dagblad ta desmenti ku elome si tamati ningun influencia riba expression ku tabini for di UNEP. Carmabi tuma nota di esa aki Antilliaans Dagblad ha si pregunta na direttore di Carmabi de caso aki ta Paul Stockelmans e apone atenção a particularidade aqui, pero aí contesta, indicando que o Carmabi está desmenti que ele não tem nenhuma influência riba a expressão que abini for de UNEP, principalmente riba desarrollo de Oostpunt. E também Antilliaans Dagblad está na página 2. Vamos para a página 4 agora, e para a página 4 de Antilliaans Dagblad, deporte como meio contra a criminalidade. E também para prevenir com aquele ato,
Nalo Biden camina robés. Algún joven de Escuela de Fundeci foría anual próximo. También hay guía extra de caso aquí de forma de deporte y movición. Fundación de Desarrollo Deportivo Corsao FDDK indica el proyecto aquí con Mr. Costa 1.1 millón florín. For de caso aquí fondo de criminalidad. Nada hay esa aquí. For de fondo de criminalidad, es lo que también hay así también. Para evitar, para contrarrestar la hemos visto, joven, en cuanto pasa de camino de criminalidad. Arriba página 4 de detalles de Antillians Dagblad. Vamos ahora arriba página 6, también tengo un aspecto de la temporada que está en Masha Hobby, arriba de allí. Es joven, en cuanto va a Holanda, saben que va a seguir en estudio Holanda, de la mayoría, está en Rotterdam. Es allá aquí, es un cuanto va a con SSC, entonces, están a pedir financiamiento de estudio vía SSC. Está 218, fresco, fresco, con la Baía. Holanda no fim de julho aqui, então esta visa é candidato que está trabalhando Rotterdam de caso aqui, está muito mais tanto comparado com outra temporada, não? Pero outra temporada não também está bastante alto, pero remarcável está com o hobby também Rotterdam é aí aqui. Para bom mira, não? Esta visa que não está quase tour, para não subir se está tour. Está quase tour trabalhando na direção de Rotterdam. Antillians Dagblad põe atenção riba e particularidade aqui. Um dia mais aqui na Nacional de SSC, não? Não sei que papo com a senhora Wahu também, com essa duna, informação e tip e ajuda e homem também. Tem free movers, com em vez de tomar fiança que não está passa, toca vai direto Holanda para a Ana Mesa, assim, e financiamento. Quedando que tu vai ter enseñanza, nós vamos agora para a página 10 de Antillians Dagblad e referindo aqui no sindicato CITEC e ameaça que nós estamos tendo, na minha mente, ameaça, em todo caso, e ideia que nós estamos tendo para uma ação no começamento de ano escolar, não aqui ainda fora de mesa. Assim, o presidente do sindicato Darius Plantain avisa. Está para porque na hora de promedio de trabalho de 17 de agosto. Ainda se nota fora de mesa, mas tem uma conversação e mas tem resultado e reação de caso aqui de ministro de Ensinança, Ciência, Cultura e Deporte, com a senhora Marilyn Alcalá, a lei. Então, algum de ponto não que não trata de reunião aqui, está amanhã já o EPS, não tem que ter contexto de isso aqui. Um desenvolvimento também que nós também seguimos de cerca para mirar aqui com está o resultado e que está o pensamento depois do sindicato CITEC. Vamos agora para a última notícia. A última notícia está abrindo a ver a suportada com a situação tensa na Venezuela. A situação está escalada, tendo com o helicóptero dentro do centro da cidade, mas a costa da Venezuela está pinta muito bom. A portada também de Luna, dia normal de trabalho e escola. Jefe de imigração detene para corrupção. Está louco com a última notícia está abrindo. E mensagem também com o ministro de Manejo de Governação, Planificação e Serviço Público está batendo para a IERA. Mas está invitando também seu personal para participar a IERA na atividade no World Trade Center em quatro dias e Dia Nacional de Empleado Público, AMTENAR. Última notícia. Dessa edição de AVE. De última notícia, nós vamos para a página 3. Para a página 3 de última notícia, AVE Colômbia, destinação prominente para a saúde na Latinoamérica, presente em Caribe, Tabisa. E para a página 3, AVE Meinta, Colômbia, país sul-americano, reconhece para a qualidade de seu tratamento na médico, basta complexo formação e nível de personal médico, científico e infraestrutura. De hospital, lo tiene conferência na Aruba e Corsau tocante prevenção de maleza mais comum na isla Naki. Está uma colaboração conjunto junto com a nossa isla Naki, com Colômbia, proximamente. Arriba página 3, e detalhe na de última notícia. E de última notícia, nós vamos agora arriba página 5. Arriba página 5, de última notícia, jefe de imigração, Esther Sherry.
detener para corrupción, falsificación y mal uso de función. A detener también Lisandra Luyando, taller Mejinta, es funcionario de la Recherche Corsol, en cooperación con el Cuerpo de Policía de Corsol. Y Team Bestrijding Ondernemings, TBO, ha ejecutado dos detenciones de investigación relacionada con corrupción administrativa, la ambtelijke corruptie, de cuadro de permiso de ese día dentro de la organización Tulates Organizatie. Y de cuadro de esa aquí a detener pues el jefe, como también su colaborador, riba sospecho ambos de corrupción administrativa, falsificación de documento y mal uso de función. Está riba página 5 detalle na aquí de última noticia. E maneira mais sabo e tava tinha riba of tinha riba portada também de última notícia situação na Venezuela. Na horta um helicóptero de CICP e bula com essa aqui de pleno Caracas. A situação tensa na Venezuela. Roupa e ação e saqueio de vários estados do país vizinha. Diz bem de nós aqui Venezuela. A situação de um país vizinha, Venezuela. Nota bom, aí era de março, dia 27 de junho. Estaba hasta un día camino de ciudadano de venezolano, pero más que turcos están de Caracas y estado Aragua, estaba hasta súper preocupado para lo que han con mister a Soso de en el próximo 24 para 48 horas. Y en el transcurso de ayer, de un día, a funcionario en día BAE, a Horta, un helicóptero de CICP y pone un bandera camino de Nantasquibi 350 y Libertad. Está en situación tensa que tiene en Venezuela ya, no se va a conseguir algo que con nosotros, así nos pone atención arriba Venezuela también, lo que está pasando en Venezuela ya. No sé, nos vicían en Venezuela y sumamente preocupados con la situación que está tomando lugar en el país. Van ahora para Extra. Extra debe su portada, ahorita a abrir joven, es parte más grande de cliente de FMA. Riba portada también está poniendo atención arriba la situación en Venezuela. Hay helicóptero con ataque al tribunal en Venezuela. Jefe del departamento admisión detener. Softbolista Randy Corsol con buen trabajo para el reino holandés. Los deportistas han destacado más buen mes última temporada. Más great mes. Arma de candela confiscada. Está venezolano detener también. Riba portada aquí de Corante Extra. De extra, la que nos va a ir para página 2. En la página 2 también está relatando lo que tiene la portada. Joven es parte más grande de cliente de FMAPA. Uso de alcohol y marihuana. Está este man aquí, FMA, Fundación para Manejo de Adicción, ha cumplido 20 años de existencia. Y nos organiza un día de abril y dona un vista de nos trabajan. Y de esa aquí, resalta, el joven está forma parte grande de cliente de Fundación aquí. Entonces, lo que con anda bien peta marihuana y alcohol, marihuana un 33% de jóvenes y alcohol un 23% de eso nan cuta más joven que está asistir na FMA pa ayudanza. De otro banda lógicamente cifra da de sumo preocupación, pero de otro banda puede visa lo menos antes llega FMA pa ayudanza. Denga extra, la nos va a arriba página 4, arriba página 4. Nós estamos pondo atenção arriba a reunião que estamos tendo ayer na Comissão Central de Parlamento. Man está para o Ombudsman ter mais autoridade. A fração de Man está para trás de cambio de lei de defensor do povo. Ombudsman para ter mais autoridade para investigação. Parlamentar Jael Plet avisa que a lei está a regular a parte de autoridade de Ombudsman para poder funcionar. A lei está importante, ele avisa. Por sombra, está a regular que o Ombudsman por 30 de más instituto para hacer investigación, sea Amtshalve of Esunga, según quejo de la 30. Y plato que está cuánta quejo de servicio con más de 30 también, Ombudsman. Esta de extra, arriba página 4. De extra, la nos va arriba página 13 y quedando arriba es un tópico de reunión de ayer. Parlamentario Yasser El Ayubi. De Parque Santa, que garantía tiempo para implementar sanción de defensor del pueblo. Da otro aspecto, en la delante de la reunión de la Comisión Central del Parlamento ayer, señor Yasser El Ayubi, de partido Par Apuntra, que garantía tiempo para implementar sanción de defensor del pueblo.
con il cambio di lei. E la Commissione Centrale ha tratto il cambio di lei anche alla UBI nel numero di frazione di parabisa e lei di Ombudsman nota uno parà ribasumis. E tutti che lei cammina emozione tambe da unga un ruolo di inge. Riba pagina gestresse ta den corant extra. E finalmente den extra tambe un aspetto che sicuro mi tinge sicuro e dà la buona attenzione, fondazione per consumidore compra prezzi di carne e verdura a tutti in differenza grandi di prezzi anche in abbai differenti supermercato durante il periodo di 26 di mei te con 1 di giugno di anche fondazione per consumidore a visitare un candidato di 22 stabilimenti per nota prezzi di 79 prodotti delante differenti prodotti di carne, beleg, frutta e verdura in 22 stabilimenti anche da supermercato entrenando. La gamma di menzionare un par supermarket 2000, Van der Twil, Arco Iris, Artis, una altra banda, Best Buy, Bombini, Boulevard, Centrum, High Centrum, Piscadera, in tutto caso da 22 nanta, e tutto abbiamo di caso anche differenze grandi di esaki nan, però speriamo supermarket risultare su un massimo surti. Mangusario, Canario e Hipermarket risultano di dos lugar con candidati 66 prodotti e Centro Mahai con Centro Piscadera risultano di 3 lugar con candidati 64 prodotti. Anto Centro Mahai tem mais prodotti di carne, verdura e beleg na mijo preis. Esatto, disse algum dia resultado, né? Pero tá bom para começo aqui de extra e da tinta minera da ponte testa preis e a diferença que tem entre é um mais barata e é um mais caro. Da Fundação para o Consumidor saca e é comunicado aqui de quando se controla aqui a investigação aqui na diferente supermercado 22 aqui na Corsó. Interessante, para botar uma nota de dia assim, a botar essa quarta e quarta supermercado com melhor sorti, melhor preço e está com mini bom saco naturalmente. Televidente nosso paraquete Wagner 5:45 diariamente nosso assiste ABMS um cos extra antiliano Zagblad vigilante última notícia e bala e seita em 5:40 com tour dia nosso aqui com tim como notícia não tem exceção mas um cos nosso assiste ABMS do nabo disso fragmento chiquiasina de lo que tim dengue 5:40 aqui ora botinan botem direta quanto notícia botem nabo ponto e dedo disinan tá mais ou pior notícia mas tim nabo disposição bom momento e ora para espaço comercial ora nosso back. Coffee Notícias está continuando, mas tem para ambos que com a mais atenção de nossa edição de notícia ayer. Quis você ver? Choose to stand up.